Fala pessoal, tudo jóia? Apresentar para vocês esse projeto bem legal, que já está finalizado. Volkswagen Polo, ganhou uma caixa com subwoofer Hertz de 12 polegadas. Essa caixa o cliente já tinha, tá? O carro ganhou kit 2 vias, mais coaxiais e um amplificador 5 canais da DAT. Nas portas traseiras, coaxiais de 6 polegadas. O cliente fez a opção do amplificador da DAT aqui na parte traseira, né? Atrás do banco. Acabamento da fiação termorretrátil, malha Tecflex, malinha, conexão, caso o cliente queira tirar a caixa, os cabos RCAs também, devidamente protegidos. Kit 2 vias na dianteira. Aqui na parte frontal, para proteger a fiação, o carro ganhou um porta-fusível. Toda a fiação devidamente protegida, com malha Tecflex, termorretrátil. Instalação bem bonita. Sistema de som ficou bem equilibrado. É um sistema que toca bem, muito superior ao sistema original. Um sistema que tem um timbre bem agradável, os falantes da NR Série 3, cone de Kevlar. É um alto-falante realmente que surpreende. Um alto-falante com produção nacional, que desbanca aí muito o alto-falante importado. Toca muito bem e toca gostoso e toca forte. Vou mostrar um pouquinho para vocês do resultado. Isso aí, pessoal. O som ficou bem legal, equilibrado e forte, muito superior ao sistema original. Qualquer dúvida, curiosidade, só chamar a gente na nossa página. Segue a gente lá no Instagram, no Facebook. Se gostou do vídeo, compartilha com aquele amigo que tem o Volkswagen Polo, quer fazer um upgrade no sistema de som. Na descrição aqui do vídeo tem o nosso link de página do Mercado Livre, caso vocês tenham interesse aí em adquirir produtos NAR ou vários outros produtos, beleza? Qualquer dúvida é só chamar.